tá? É uma empresa que não seja capaz de acabar com as emissões de carbono, ela pode contribuir para o meio ambiente se ela gerar ou emitir créditos de ou desculpa, emitir ou comprar créditos de carbono. Então, uma empresa pode provar que está deixando de emitir carbono, isso gera para ela um certo valor financeiro em créditos que podem ser adquiridos por outra empresa que não seja capaz de cortar tantas emissões. É um conceito, né, simples, tá? É questionável, mas funciona e está sendo aplicado desde então. Inclusive no Brasil, vou falar mais já já. Depois de então, tivemos outras conferências importantes, a Cúpula de Joanesburgo em 2002, a Rio Mais 20 em 2012. E em 2012 ainda houve uma emenda ao Protocolo de Quioto, porque aí vencia o prazo do Protocolo de Quioto, então foram propostas novas metas, até que chegamos na COP21 em 2015, onde foi firmado o Acordo de Paris. Esse é o momento histórico que a gente está. Tá, o Acordo de Paris foi firmado em 2015, mas aí demora alguns anos para que todos assinem um acordo, então se estende aí de 2015 a 2017, até que ele comece efetivamente a valer. Ele foi aprovado por 195 países, ele é encarado como um substituto ao Protocolo de Quioto. E o objetivo é limitar o aumento da temperatura global a 1,5 graus Celsius acima dos níveis pré-industriais. Tá? É o que os cientistas afirmam que é razoável para a gente não entrar em colapso nas próximas décadas, tá? Cada país apresentou suas metas e ficou definido de forma genérica para os países desenvolvidos a necessidade de investir 100 bilhões de dólares por ano em países em desenvolvimento. Isso não é pouca coisa, isso é bastante, é difícil e tanto é difícil que em 2019 os Estados Unidos anunciaram a saída do Acordo de Paris. A gente sabe que essa situação mudou agora recentemente com o início do governo Biden, né? E recentemente os Estados Unidos inclusive sediaram a Cúpula do Clima que marcou o retorno deles para o Acordo de Paris, tá? Mas são metas ambiciosas, e não é a coisa mais simples do mundo, tá? Para os países desenvolvidos. O Brasil também apresentou suas metas e são metas bastante significativas. O objetivo é reduzir as emissões de GE em 37% abaixo dos níveis de 2005 até 2025 e 43% abaixo dos níveis de 2005 até 2030. Para isso, o que que a gente especificou? Que bioenergia compõe 18% da matriz energética, que estamos falando de biocombustível. Que energia renovável chegue a 45%, se a gente supuser que a gente tem uma das matrizes mais renováveis, principalmente baseada em energia hidrelétrica, a gente já está muito perto disso, a gente já está em 43%, então de fato a gente está perto dessa meta, e reflorestar 12 milhões de hectares. Tá? Isso foi o que os nossos ministérios propuseram alguns anos atrás para atingir essas metas que o Brasil se propôs a cumprir. Sabemos que agora essas metas estão sendo revistas, reformuladas, há muitas críticas em relação às atitudes que o Brasil tomou recentemente, né? Mas isso é o que a gente tinha de meta originalmente, tá? Alguns desses números foram revistos ou as frases foram reformuladas recentemente. Mas é daí que surge a nossa atual política de biocombustíveis, que é o RenovaBio. O que é o RenovaBio? É a política nacional de biocombustíveis hoje vigente no país. Quais são os objetivos do RenovaBio? Atender os compromissos do Brasil no âmbito do Acordo de Paris, expandir a participação dos biocombustíveis na matriz energética nacional e assegurar previsibilidade para o mercado de biocombustíveis. E como que o programa se propõe a fazer isso? Através da geração dos CBio. O que são os CBios? Nada mais são do que créditos de carbono. Qual é a ideia? Aqui no Brasil, como é que está funcionando? As distribuidoras de combustíveis passaram a ter metas anuais de descarbonização. Essas metas elas são individuais e compulsórias para os distribuidores de combustíveis. O que significa isso? O primeiro que não é igual para todo mundo. Cada distribuidor vai ter metas proporcionais à sua participação. Segundo que é compulsória. O governo vai especificar e as distribuidoras têm que cumprir. E como é que elas cumprem a meta? Comprando CBios. E quem gera os CBios? Os produtores de biocombustíveis. Então, uma vez que você produz um biocombustível, o produtor, e aí existem fórmulas para isso, planilhas para isso,
tudo às claras, tudo transparente, tá? O produtor demonstra que deixou de emitir toneladas de carbono equivalente, isso se converte em uma nota, essa nota se converte em um certo número de créditos de carbono, e aí as distribuidoras compram esse crédito de carbono para atender a meta. O programa está sendo, tem tido relativo sucesso, tá? As metas estão sendo batidas, tá certo? No último ano foi bastante satisfatório o resultado, e é assim que a gente está gerindo a nossa política nacional de biocombustíveis atualmente. Esse é o panorama atual no Brasil e no mundo. Então vamos ao que interessa, que são os biocombustíveis. Vou aqui conversar com vocês sobre os principais biocombustíveis, haveriam outros que a gente poderia listar aí, mas eu vou falar dos principais. Quais são eles? Madeira, etanol, biodiesel, biogás, bioquerosene, biohidrogênio e diesel verde. Então, agora eu vou relatar os processos de produção de cada um deles, ou extração, e discutir um pouquinho como é que anda o mercado. O primeiro e principal biocombustível, a gente às vezes não atenta para isso, né? Mas o principal biocombustível é a madeira. Tá? A madeira ela é usada basicamente na queima, né? Você queima a madeira para gerar calor, e esse calor pode ser convertido em energia elétrica ou pode ser usado diretamente no processo. Você pode fazer isso a nível domiciliar, né? Ou pode fazer isso a nível industrial. Tá? Só que a madeira ela não é usada só para a energia. Você tem outras indústrias, principalmente, por exemplo, a indústria de papel e celulose. Tá? Das quais o Brasil é um dos maiores participantes, se eu não me engano, o quarto maior produtor de papel celulose do mundo, tá? E que é uma indústria intensivamente energética, tá? Ou energeticamente intensiva. Tá? Consome muita energia, tá certo? Inclusive, recentemente, não deu tempo de colocar aqui na apresentação, porque o trabalho foi defendido algumas semanas atrás. Alguns alunos aqui da UF, vou citar o nome, o Gabriel, a Carol e a Natália, fizeram um trabalho mostrando, por exemplo, como você pode aproveitar os resíduos da produção de papel e celulose para gerar energia para a própria planta ou aproveitar gerando valor de outras formas na própria indústria. Então, você pode processar a madeira para geração de papel e celulose e você tem separar a lignina pode ser queimada para gerar calor para a própria planta e, inclusive, você aumenta a produtividade da usina. A gente acabou de gerar um trabalho sobre isso, em breve estaremos publicando esses resultados. Tá? Então, é uma indústria muito intensa em energia. Tá? Então, também a madeira também tem um papel importante como combustível dentro da indústria de papel e celulose. Agora, falando especificamente do papel da madeira como combustível, a madeira ainda é a mais importante fonte de energia renovável. Ela corresponde a 6% da demanda energética global total. Não estou falando só de biocombustíveis, energia total. Mais de 2 bilhões de pessoas usam madeira para cozinha ou aquecimento doméstico. E o uso doméstico da madeira corresponde a um terço do consumo global de energia renovável. Então, a madeira ainda hoje é a principal fonte de energia renovável que a gente tem. Certo? Um fato curioso, no ano passado, devido à pandemia, pela primeira vez, a geração de energia elétrica nos Estados Unidos foi majoritariamente feita por energia renovável em relação às fontes fósseis. Por que que isso acontece? Porque você tem a maior parte das usinas termoelétricas lá são movidas a carvão, mas são mais antigas. Se você tem usinas mais novas movidas a biomassa, leia-se madeira. Como a demanda energética diminuiu, principalmente no setor industrial, os produtores de energia preferiram desligar as termoelétricas a carvão, que são mais antigas e menos eficientes. Elas não são menos eficientes por serem a carvão, mas por serem mais antigas. Então, elas foram desligadas e mantinham as mais eficientes, movidas à madeira ativa. Tá? E aí, por conta disso, a geração de energia elétrica por biomassa superou a geração de energia elétrica a carvão pela primeira vez. E aí, isso veio à tona. O Congresso americano muito discutiu
Quão renovável é o uso de madeira de fato para geração de energia? Porque, afinal de contas, você está desflorestando para gerar energia, né? Então, você está destruindo florestas, né? Se a coisa for feita sem controle, para geração de energia. Então, muito se discutiu isso no Congresso americano ao longo do ano passado. Mas a madeira pode ser entendida como uma fonte renovável, deve ser entendida dessa forma, se aliada a reflorestamento. Tá? Então, é possível você implementar políticas de utilização de recursos madeireiros associado a políticas de reflorestamento. Tá? E assim a madeira pode ser entendida assim como um recurso renovável e sustentável. Certo? Então, a madeira é o principal, ainda hoje, biocombustível que a gente tem, apesar da gente não atentar para isso, né, normalmente. O segundo grande biocombustível, e para nós muito importante aqui no Brasil, é o etanol. O etanol é um álcool de cadeia curta, com dois carbonos, certo? E ele pode ser tradicionalmente produzido por matérias-primas sacarosas, né? Como a cana-de-açúcar, que é como a gente faz majoritariamente aqui no Brasil. Sacarina seria o termo mais adequado. Ou matérias-primas amiláceas, como milho, que é como é feito majoritariamente nos Estados Unidos. A gente sabe desde a escola que a produção com a cana tem uma série de vantagens. A cana, ela tem um conteúdo energético maior, você consegue gerar, inclusive, mais etanol a partir da cana, né, por hectare de cana plantada, né? Além disso, o processo a partir da cana é mais barato, né? Então, a indústria de etanol brasileira é muito bem estabelecida. Nós temos uma das principais indústrias mundiais, né? Uma cadeia muito bem estabelecida que foi promovida a partir do ProAlcool na década de 70. Não falei que a gente começou a preocupação ambiental mundial na década de 70? Em 70, o Brasil já veio com ProAlcool. Então, a gente está sempre na vanguarda nessa área, tá? E a gente pode usar o etanol para abastecer o nosso automóvel. É uma política que não existe em qualquer lugar do mundo, tá? Você poder abastecer o seu automóvel direto com etanol. Não é em todo lugar que se tem isso. No Brasil, isso está muito bem fundamentado. Seja a utilização de etanol 100%, né, o etanol hidratado, seja na mistura com a gasolina. A gente pode adicionar até 27% de etanol na gasolina, né? E tem benefícios, ele aumenta a octanagem da gasolina, diminui o custo, né? Então tem benefícios associados, tá? Então e tem mais. Recentemente se desenvolveu uma tecnologia que é da Nissan, que é a tecnologia SOFC, né? Que é Solid Oxide Fuel Cell, uma tecnologia desenvolvida pela Nissan com parceria com universidades brasileiras, a Unicamp, a USP e o IPEN, que seria você alimentar o seu carro com etanol, mas ele não faz queima do etanol. Você pode usar o etanol para gerar hidrogênio e o hidrogênio alimentar uma célula combustível. Então, é um carro elétrico movido a etanol. Tá? Isso está sendo desenvolvido com participação de pesquisadores brasileiros, inclusive pesquisadores do nosso departamento aqui da UF, tá? Fazendo colaboração com o pessoal de lá de São Paulo. E, em breve, isso vai ser uma realidade. Outras montadoras já demonstraram interesse, temos que vencer algumas etapas, mas também uma possibilidade. Tá? Carros elétricos movidos a etanol. Como é que funciona o mercado de etanol? Esse gráfico está escrito biofuel consumption, mas é etanol, tá? Os Estados Unidos são os maiores produtores e consumidores de etanol, tá certo? E nós somos os segundos maiores produtores de etanol. Mas nós somos os maiores exportadores de etanol do mundo, certo? Para vocês verem a posição de destaque do Brasil. E essa produção, o consumo de etanol tende a crescer no mundo inteiro. Você tem países como Índia, China, discutindo a implementação, a adição de etanol na gasolina, tá? Se a China passa a adicionar etanol na gasolina, olha o tamanho do mercado que se abre para o etanol brasileiro, certo? A Índia, a mesma coisa, tá certo? Então, a perspectiva é de crescimento do mercado de etanol nos próximos anos. E o consumo também vai crescer, e vai crescer em todas as regiões do mundo. Podemos ver aí perspectiva de crescimento no Brasil, na China, nos Estados Unidos, qualquer lugar do mundo, a perspectiva é de crescimento do uso de etanol, sobretudo ligado também a essas questões ambientais. E a produção vai acompanhar a demanda. A produção cresce e o uso de etanol, majoritariamente como combustível,
Tá? Ele tem aplicações, como a gente sabe, não combustível. A gente sabe que no último ano houve um crescimento do consumo de etanol para aplicações sanitárias, né, devido à pandemia, tá certo? Mas o consumo é majoritariamente como combustível. Apesar de já muito bem consolidada, as fotinhas que vão aparecer aí são os alunos que estão desenvolvendo o trabalho. Eu acho legal dar um mérito a quem está metendo a mão na massa. Né, nesse trabalho, então vai aparecer umas fotinhas aí de alguns alunos, tá? Apesar de muito bem consolidada, desde a década de 70 aqui no Brasil, com o Proálcool e tudo mais, a indústria do etanol ainda tem muita coisa para desenvolver, para evoluir, e tem muita gente estudando. Olha só a quantidade de possibilidades que você tem para produção de etanol. Você pode fazer a extração do caldo de cana com difusores, com moedores. Você pode destinar bagaço e palha para cogeração de energia ou, além disso, para produção de etanol de segunda geração. Você pode fazer o pré-tratamento da biomassa físico, físico-químico, químico, biológico. Você pode fazer a desidratação do etanol por destilação azeotrópica, destilação extrativa, separação por peneiras moleculares. Você pode tratar a vinhaça. Você pode fazer biodigestão da vinhaça para gerar biogás, por exemplo, ou pode usar a vinhaça para fertirrigação. Você tem várias possibilidades e as indústrias estão evoluindo. As usinas de etanol estão evoluindo continuamente, certo? Ainda tem muito trabalho nessa área, um mercado que só cresce, como vocês puderam ver. Como é que se dá a produção de etanol? Primeiro de tudo, as usinas de etanol, elas não são geralmente usinas só de etanol. Elas são usinas de açúcar e etanol. E aí, dependendo das condições de mercado, o produtor joga com o que é mais interessante: destinar a produção para açúcar, destinar a produção para etanol, usar um mix dos dois. Em geral, depende da condição do mercado. Qual é a diferença? Se a gente quiser produzir açúcar, você vai extrair o caldo, tratar o caldo. Aqui eu estou exemplificando o tratamento químico, tá? Essa aluna, Luísa, fez a simulação desse processo. No Aspen Plus, que é um simulador de processos comercial. E aí você faz uma concentração do caldo via aquecimento até 65 graus Brix. Graus Brix é uma medida da concentração de açúcar, tá? Então você concentra ele até 65 graus Brix. Aí você passa por um processo de cristalização desse açúcar, para o açúcar ser separado, precipitado. Aí você gera um intermediário que é o melaço. E depois você passa por uma secagem, tá? Via aquecimento, tá? Para você obter o açúcar. E depois disso você pode passar por outras etapas de refino, branqueamento, tá? Para você ter os diferentes grades de açúcar que são comercializados. Essa é a produção de açúcar, genericamente falando. O que que muda quando você quer produzir etanol? Depois de extrair o caldo, você não concentra 65, você concentra só a 20 graus Brix. E você submete ele a uma fermentação. Essa fermentação pode ser feita em batelada, pode ser feita em forma contínua, mas em geral é um processo em batelada alimentada, variações da tecnologia Méli Boanô, certo? Com quatro vasos, se eu não me engano. Então, batelada alimentada, você controla a quantidade de micro-organismos dentro dos reatores, tá? Então você usa isso, usa uma levedura, né, para produção desse etanol, tá? O etanol vai sair diluído na corrente final, e aí você leva ele para destilação, que geralmente é feito nesse conjunto de três colunas integradas, tá? Ele vai sair a 92,5%, que é o que a gente chama de etanol hidratado, já é o teor necessário para você poder usar ele na bomba de combustível, mas se você quiser um etanol puro para aplicações diversas ou para ser misturado na gasolina, você precisa desidratar o etanol. Porque a gente sabe que etanol mais água forma um azeótropo, certo? Então você precisa usar de uma técnica, destilação azeotrópica, extrativa, né, peneiras moleculares, para separar essa água, tá certo? E aí você gera o seu etanol anidro, tá? Praticamente puro. E na etapa de destilação aparece o principal efluente dessa indústria, que é a vinhaça, é a parte pesada da coluna de destilação. Essa vinhaça é rica em uma série de compostos e ela é usada, e cinzas, né? E ela é usada majoritariamente para fertirrigação. A vinhaça é coletada, transportada até o local de cultivo da cana e usada para fertirrigação do solo.
tá? É, mas, atualmente, a gente pensa novas alternativas para aproveitar essa vinhaça aí. Tá? Então, essa é a produção de etanol de cana. O que é que muda na produção de etanol de milho? Ele não vai mais ser feito com o caldo, né? O milho não é uma matéria-prima sacarínea, é uma matéria-prima amilácea. Então, primeiro você tem que quebrar o amido. Isso é feito via cozimento, seguido de sacarificação. É o que os cervejeiros chamam, a etapa que os cervejeiros chamam de brassagem, né? A parte quente do processo cervejeiro, que é análogo, tá? O que que você faz? Você cozinha, né? Aquece o amido para você soltar a estrutura do amido e aí você submete ela à ação de enzimas, são as amilases, que vão degradar o amido, gerando os monômeros de glicose. Essa glicose segue para a fermentação, e aí o processo passa a ser igual ao processo de etanol de cana, também gerando aí a vinhaça como subproduto. Tá? Por que que ele é mais caro? Porque tem essa etapa de pré-tratamento, que exige as enzimas, que exige adição de calor, né? Tudo isso tem o seu custo. Certo? Além disso, a gente pode gerar o etanol de segunda geração. Depois que a gente extraiu o caldo, sobra o bagaço e a palha da cana. A gente pode fazer com os dois, mas em geral a palha ela é queimada na própria usina para geração de energia elétrica para a própria usina e para exportação. Essa energia elétrica é gerada em excesso e pode ser vendida para o grid, tá? E acaba sendo um terceiro produto da usina, digamos assim, energia elétrica. O bagaço, que também poderia ser queimado, a gente pode agregar valor a ele. Como é que a gente faz isso? Você faz um pré-tratamento nesse bagaço, que pode ser físico-químico, físico-químico, tá? Para você expor a estrutura da celulose, você separar a matriz lignocelulósica, né? Celulose, hemicelulose e lignina. Passa por uma etapa de deslignificação, porque a lignina é um polímero não sacarificável, então você remove a lignina, como eu mencionei lá para a madeira, você também faz a deslignificação. E aí a celulose e a hemicelulose podem ser hidrolisadas para gerar as glicoses. O licor de glicose é concentrado e aí você segue para a fermentação. Tá? Então, essa é a geração de etanol de segunda geração. Por que que a Luísa estudou isso? Porque não é óbvio que vale a pena fazer etanol de segunda geração. É um processo custoso, ainda tem algo que ser desenvolvido, algumas empresas tentam, né, implementar e tudo. Então, há que se verificar a possibilidade, a viabilidade econômica da produção de etanol de segunda geração. Mas é uma forma de você gerar mais álcool, tá? A partir de um resíduo do processo, o que é muito bem-vindo, tá certo? Bom, o segundo grande, o terceiro grande biocombustível, que a gente geralmente pensa como segundo grande biocombustível, já que a gente esquece da madeira, é o biodiesel, né? E a gente aqui no Brasil tem uma experiência também ampla com biodiesel. O que é o biodiesel? O biodiesel, tradicionalmente, é feito a partir da reação de um álcool de cadeia curta, geralmente metanol. Dá para fazer com etanol também, mas industrialmente, a grande maioria das vezes vai ser feito com metanol porque é mais barato. Tá? O metanol ele é petroquímico, né? E ele é mais reativo, tá? Que o etanol, ele é mais fácil de separar que o etanol. Então, industrialmente, geralmente se faz com metanol. Claro que se a gente fizesse com etanol, a gente teria um combustível 100% verde. Não é o caso com metanol, mas industrialmente geralmente se faz com metanol. A gente reage esse álcool, tá, com uma gordura. O que é uma gordura quimicamente falando? É um triacilglicerol, né? É um éster de ácido, um triéster de ácido graxo. Então, cada cadeia graxa dessa se conecta a esse terminal molecular aí, que é a glicerina, né? Gerando um triéster. E de onde a gente pode tirar essa gordura ou esse óleo? A gente pode tirar, por exemplo, da soja, que é o que a gente usa majoritariamente no Brasil. A gente pode tirar do dendê, ou a palma de óleo. A palma é a principal matéria-prima usada para produção de biodiesel no mundo, tá? Sobretudo, no Sudeste Asiático, tá? Malásia, Tailândia, aquela região ali. Colza, que é um tipo de mostarda, né, que é a matéria-prima mais usada para biodiesel na Europa.
algodão é muito usado para o Brasil. Não precisa ser matéria-prima só vegetal. A segunda grande matéria-prima para biodiesel no Brasil é sebo bovino. A gente não mata boi para fazer biodiesel, entendam. O sebo bovino é um resíduo da produção de carne. Então você pode aproveitar esse resíduo, de fato nós aproveitamos, é a segunda matéria-prima mais usada, para produzir combustível. Tá? Ou a gente pode pensar em uma matéria-prima alternativa, como, por exemplo, microalgas. Microalgas podem ser cultivadas, né, com exposição de luz, e elas geram um teor de lipídios muito grande. Então, você pode cultivar microalgas para depois extrair os lipídios e usar os lipídios para produção de biodiesel. É o que a gente chama de biocombustível de terceira geração, né, como matéria-prima não convencional. E o interessante da microalga é que ela não compete, ao contrário das outras matérias-primas, com outras indústrias, como a indústria de alimentos, principalmente, a indústria de tecidos, no caso do algodão. Tá? Então, a microalga é uma alternativa. Não emplacou ainda, mundialmente, mas é uma alternativa que se estuda muito. Certo? O que é o biodiesel, então? É o produto dessa reação, que a gente chama de transesterificação. Ele vai ser um éster, tá, que imita a estrutura do diesel. Certo? Com a diferença que ele tem alguns dois átomos de oxigênio ali no final, o que confere a ele um terminal polar, tá? E o subproduto dessa indústria é o glicerol, que é aquele trialcool ali embaixo, tá? E o biodiesel é um substituto ou complemento do diesel de petróleo, tá certo? Nesse gráfico também está escrito biofuel, mas é produção de biodiesel. Os maiores consumidores de biodiesel no mundo são a União Europeia. Eles, como bloco, são os maiores produtores, mas individualmente, Estados Unidos e Brasil, muito próximos, são os maiores produtores de biodiesel do mundo. Tá? O consumo de biodiesel também tende a crescer mundialmente, tá certo? Em todos os lugares do mundo. Tá? E aqui no Brasil, nós sabemos que a gente tem uma política, até então, de crescimento anual da utilização de biodiesel. Como é que funciona no Brasil? Em 2005 foi instalado o Programa Nacional de Produção e Uso de Biodiesel, que é o PNPB, e o objetivo dele é desenvolver a indústria de biodiesel levando em consideração aspectos ambientais, sociais e econômicos. Então, o programa está preocupado com a relação do produtor do biodiesel com o produtor da matéria-prima, tá? Então, você tem, por exemplo, selo combustível social para aquele produtor que produz matéria-prima para a indústria de biodiesel, você traz benefícios na relação entre um e outro, né, na comercialização da matéria-prima, né, isso gera empregos, isso gera divisas para o país, né, e tem sido um grande sucesso o programa desde então. O biodiesel pode ser, como vocês viram, produzido por uma grande variedade de matérias-primas, isso confere uma grande flexibilidade. Olha só, dados de abril de 2020, isso varia mensalmente, tá? E está disponível, nos sites da ANP, nos boletins mensais de biodiesel, tá? A soja é a maior matéria-prima, a utilização varia aí entre 70% e 80%, dependendo da época. Gordura bovina, gordura de porco, outras matérias graxas. Você tem aí algodão, óleo de fritura usado pode ser usado também. Só que aí você tem toda uma logística para coletar esse óleo, custos adicionais com processamento, mas isso também é estudado. Gordura de frango, óleo de palma também usamos no Brasil, principalmente lá no norte. Milho pode ser usado, tá? Então você tem uma grande flexibilidade e isso, gente, é muito importante para um país tamanho continental como o nosso, tá? Poxa, choveu e a safra da soja foi ruim. Não vai ter soja para produzir biodiesel. Opa, produz com outra matéria-prima. Produz com a palma, produz com algodão, produz com sebo. Isso traz flexibilidade, certo? A situação atual é o B13, né? O que é B13? É biodiesel 13, 13% de biodiesel no combustível. Mas eu coloco aí um asterisco. Por que o asterisco? Por lei, nós estaríamos em 13%. Sempre em 1º de março, todo ano, a gente está aumentando 1% na lei até 2015, onde prevê-se chegar. Desculpa, 2023, onde prevê-se chegar em B15, tá? Só que nesse momento, devido à pandemia, houve uma pressão das distribuidoras de combustível para que o governo baixasse a mistura de biodiesel no diesel. Então, agora, essa mistura foi baixada para 10%. Então, nesse momento, todo diesel que se compra nos postos de combustível de todo o país contém 10% de biodiesel. Tá? Mas
a gente estaria em 13% se fosse seguir o cronograma natural. Só que já se estuda usar B20 e mais. Tá? Tem muita pesquisa sendo feita no Brasil, como vai se comportar o biodiesel em 20% no motor, e outros. E também se estuda mais do que isso. Tem lugares nos Estados Unidos que usam B100. Tá? Só que, primeiro, o biodiesel é mais caro que o diesel. O processo de produção do biodiesel depende muito do custo da matéria-prima. Vocês sabem que a soja está com preço alto nesse momento, né? Então, fez os preços do biodiesel aumentarem nos leilões de biodiesel no Brasil. No Brasil, o biodiesel até então é comercializado na forma de leilões, tá? Atualmente eles são bimestrais, mas isso tende a mudar nos próximos anos, tá? Tá se discutindo novas formas de fazer a comercialização do biodiesel, vai deixar de ser leilão nos próximos anos. Mas tem muita política envolvida aí. Só que o biodiesel, ele tem uma série de benefícios. Ele reduz a emissão de diversos gases na queima, tá? Ele melhora o índice de cetano do combustível, tá? Mas ele também mas tem um ponto de congelamento alto, então em países de clima frio você tem restrições ao uso de óleos mais saturados, como óleo de palma, por exemplo, não podem ser usados porque eles congelariam no motor. Tá? Você tem problemas, como ele tem uma parte polar na molécula, você tem problemas de solvência dos componentes do motor. Tá? Então ele traz algumas dificuldades, tá certo? Por isso que tem que ser estudado com calma quanto a gente pode colocar de biodiesel no diesel, tá? Como é que é a produção de biodiesel? Se comparada à produção de etanol, é muito mais simples, tá? Esse fluxograma aí, ele basicamente mostra o seguinte: você entra com álcool e com biodiesel. Nesse caso aí, a gente usou etanol nesse trabalho que a gente fez, tá? Você entra com álcool e o óleo já tratado, o óleo refinado, reage no reator, faz a transesterificação, recircula o álcool, porque esse álcool é usado em excesso. A transesterificação, ela é uma reação, substituição nucleofílica SN2. Se vocês lembram das aulas de orgânica lá atrás, é uma reação reversível. Então, para isso, você usa um excesso de álcool para promover o equilíbrio, né, para deslocar o equilíbrio no sentido dos produtos. Tá? Esse álcool, então, é recirculado para o processo, certo? E aí, o produto, ele é lavado numa série de estágios com água. Você extrai a fase polar, que é a glicerina. Tá? Essa glicerina pode ser depois tratada para neutralização do catalisador. O catalisador costuma ser uma base, tá? Por exemplo, NaOH. Você neutraliza esse catalisador, separa a glicerina e ela pode ser depois tratada, purificada a glicerol. O biodiesel segue para uma segunda destilação, onde a gente atinge as especificações da ANP. Tá? Esse é o processo de produção de biodiesel, ok? Muito se estudou no Brasil o que se pode fazer com ele. O nosso grupo tem uma grande bagagem estudando isso, comparando diferentes formas, diferentes matérias-primas para produzir biodiesel, comparando diferentes alternativas processuais, comparando diferentes rotas tecnológicas. Então, pode ser catálise homogênea alcalina, catálise enzimática, reação em meio supercrítico, diferentes tecnologias, fazendo estudos de impacto ambiental, análise de ciclo de vida. Muito a gente tem, eu tenho uma bagagem muito grande em biodiesel, tá? Nós todos aqui no Brasil temos uma bagagem muito grande em biodiesel. E ainda há muito que ser feito. Eu falei para vocês que o biodiesel não é competitivo em relação ao diesel, né? Ele é mais caro. Será? Essa aluna, Thaís, ela fez um seguinte estudo. E se a gente considerar, pensando só na produção do biodiesel, sim, o biodiesel é mais caro que o diesel convencional, porque o preço do óleo é muito caro. Mas se a gente olhar para a biorrefinaria da soja como um todo, o que é uma biorrefinaria, gente? É a ideia da refinaria de petróleo, que você alimenta o petróleo e tira vários produtos. Você utiliza ao máximo o conteúdo energético e máximo molecular do petróleo na refinaria. Uma biorrefinaria é você aproveitar ao máximo o conteúdo energético e molar da biomassa. Tá? Então, se a gente pensar na biorrefinaria da soja, como é a cadeia até a geração do biodiesel? Você pega o grão de soja, você faz o descascamento, e aí você gera a casca da soja. A casca de soja é um material lignocelulósico. Ele pode ser usado para complementar ração animal, mas também pode ser usado para diversas outras aplicações, construção civil, inclusive, produção de energia. Tá? Então, já tem aí um produto que é a casca.
Depois você gera um outro produto que tem um valor um pouco menor, mas que é gerado em maior quantidade. Quando você extrai o óleo, né, do grão de soja, o que sobra é o chamado farelo de soja, que é usado principalmente para complementação, de ração animal. Esse, na verdade, é o principal produto dessa indústria, tá? Em termos de valor, no final, devido à quantidade produzida, tá certo? Não é o óleo. Apesar do óleo ser mais valioso que o farelo, é o farelo que é o principal produto da indústria da soja. O óleo, então, segue para etapas de refino. E do refino do óleo, você pode separar nas diferentes etapas de refino. A lecitina da soja, que são os fosfolipídios, tem diversas aplicações. Tocoferóis, que são moléculas orgânicas complexas, dos quais se tira produtos de alto valor, como, por exemplo, a vitamina E, é um tocoferol. Hidrocarbonetos como o esqualeno, que também tem aplicações, ácidos graxos, que podem ser usados para produção de biodiesel ou outras aplicações químicas diversas. Então você tem aí produtos de alto valor que podem ser separados do óleo. Depois disso, o óleo refinado pode seguir para a indústria alimentícia, o que é o uso a princípio mais vantajoso, ou pode ser levado à produção de biodiesel. Tá? E a da produção de biodiesel pode ser feita pela via convencional, que é homogênea alcalina, pode ser feita com metanol ou com etanol, mas pode ser feita também com catálise homogênea ácida, catálise heterogênea, catálise enzimática, meio supercrítico. Então você tem aí uma gama de opções. Isso é a biorrefinaria da soja. E o que a Thaís mostrou, e a gente publicou esse artigo recentemente, é que se você considera a cadeia inteira da soja, ela é sim lucrativa. Mas o biodiesel não deve ser encarado como o principal produto que se pode tirar da soja. Ele perde para o óleo com destinação alimentícia, ele perde para o farelo. Mas se você considera a cadeia como um todo, você pode consumir, produzir biodiesel e isso ser sustentável economicamente falando. Tá? Então a gente mostrou isso e publicou recentemente na Renewable Energy. Ainda há muito o que fazer também no processo de produção de biodiesel. A gente pode pensar, por exemplo, em intensificação de processos. O que é a intensificação de processos? É você produzir com maior eficiência, ou seja, ter maior produtividade com menos energia, tá? E fazer isso em menor volume, tá? E aí, para isso, você precisa estudar termodinâmica, você precisa estudar fluidodinâmica, você precisa estudar processos em geral, tá? O que você pode fazer, por exemplo, na produção de biodiesel? A primeira coisa que se pensa em intensificação de processos é você trocar o reator por uma coluna reativa, por exemplo. Ou seja, você faz a etapa de reação e destilação num equipamento só. Por que isso é interessante? Porque você tem produtos, você tem que separar o etanol, né? E a reação é reversível. Então, se você consegue ir destilando e separando os produtos, você desloca o equilíbrio, tá? A glicerina, ela tem alta viscosidade. Então, quanto antes você separar ela, menores custos com bombeamento, tá? Por isso é interessante. Mas tem dificuldades. Por exemplo, se você pensar, os produtos têm pontos de ebulição intermediários em relação aos reagentes. Então, não é simplesmente tirar produtos no topo e reagentes no fundo ou vice-versa. Tá? Tem uma complicação aí. Então, é algo que tem que ser estudado. Você pode estudar, e tem gente estudando, diferentes designs para o reator. Por exemplo, um reator com microbolhas que aumenta a área de contato entre o álcool e o etanol, favorecendo a transferência de massa. Então, você tem propostas aí de design de novos reatores. Você pode estudar integração energética, integração mássica, para você diminuir o uso de água, diminuir o uso de energia no processo. Então, tudo isso pode ser estudado para melhorar o processo de produção de biodiesel. Além disso, ou novas tecnologias. Você pode, por exemplo, pensar processos diferentes da transesterificação. Nós temos um trabalho feito sobre isso. Eu não coloquei aí porque ele está sendo submetido agora para publicação. Você pode pensar alternativas também, tecnológicas, usar outras tecnologias de reação, tá? Então, muito tem ainda a se fazer com biodiesel. Bom, vamos aos outros biocombustíveis. Primeiro, o biogás. O que é biogás? É metano. Metano, ele vem com o gás natural, o principal componente do gás natural, naturalmente, convencionalmente. E ele pode ser usado para queima, né, doméstica, para cozinha, né, aquecimento em geral, ou pode também ser usado aqui no Brasil. Em automóveis, a gente pode alimentar nosso carro com o GNV, tá? O GNV é basicamente gás natural, que é metano. Mas ele também pode ser produzido com biomassa, e aí ele passa a ser verde. Esse gráfico mostra o consumo de gás natural por região. É gás natural, não é biogás ainda, minha gente. E vejam só,
Reparem que o consumo de gás natural tende a crescer nos próximos anos. Está crescendo e tende a crescer nos próximos anos. Por que que isso acontece? Está acontecendo no mundo inteiro? Porque o gás natural hoje, o gás natural não é um combustível fóssil, não é uma fonte fóssil de energia? É. Mas o gás natural está sendo encarado como uma fonte energética de transição. Por quê? Porque hoje você tem tecnologias de captura e armazenamento de carbono na utilização na produção e utilização do biogás, desculpa, do gás natural, que conseguem sequestrar até mais de 90%, às vezes quase 100% do carbono. Tá? Então você consegue usar o biogás de maneira bastante limpa. Tá coletando boa parte do carbono gerado na sua produção e utilização. Tá? Então, o biogás está sendo encarado como uma fonte energética de transição. Então, muito investimento na indústria do petróleo está sendo dirigido para a indústria de gás, num primeiro momento, para depois, então, se entrar com a parte dos biocombustíveis. Ou seja, vamos ter um crescimento aí de 5% ao ano, de 2020 a 2024, é a previsão. Tá? Esse gráfico aí mostra a situação nos maiores produtores de gás no mundo, né, que é a Península Arábica, Arábia Saudita especificamente. O que é legal nesse gráfico aí é que eles estão, você vê crescimento em todos os setores, tá? E principalmente crescimento no uso de gás natural não convencional. Então você está falando de shale gas, Thai gas. Enquanto as fontes naturais, fontes normais de gás estão se deteriorando, você está conseguindo gerar gás de fontes até então inacessíveis, tá? Isso está crescendo muito. O uso de esse gráfico já é biogás, tá? A aplicação do biogás, ela é bem dividida, tá? Entre geração de energia elétrica e calor, mistura com o gás natural, tá? No grid de energia, ou aplicação direta em combustíveis, e tende a crescer nos próximos anos. A produção de biogás é alavancada principalmente pela Europa, tá? Esse gráfico mostra que também a produção de biogás, assim como o mercado do gás natural, tende a crescer numa taxa de 6% ao ano, tá? Lá era 5%, aqui é 6%. 63% desse crescimento vai vir da Europa, Oriente Médio e África, tá? Então, a Europa, de fato, puxando esse crescimento da produção de biogás, e é um mercado fortemente fragmentado. Tá? Então você tem muitos players produzindo, você tem também um consumo muito diversificado, indústria, doméstico, certo? Esse gráfico aqui foca no Reino Unido, ele mostra um crescimento também na ordem aí de 6, né? Na verdade, maior do que 6%, tá? Em diversas aplicações, sobretudo o uso de esgoto. Tá, para produção de biogás, eu vou mostrar já já como é que se produz, e um crescimento de 70% do setor de digestão anaeróbia, como a gente faz para produzir biogás. Então, ou seja, um mercado em crescimento, sobretudo na Europa. Como é que é a produção industrial de biogás? Você parte da biomassa, e nesse caso a gente procura geralmente uma biomassa com maior teor de umidade, tá? Pode ser feita a partir de esgoto, e muito está sendo feito aqui no Brasil. A partir de resíduos da suinocultura. Então, produtores de suínos lá do Paraná, por exemplo, recolhem o esterco suíno e usam o esterco para produzir biogás e gera energia elétrica para a própria fazenda. Isso já é feito no Brasil. Você submete esse resíduo à digestão anaeróbia. Isso pode ser feito em reatores, tá? Geralmente reatores de fluxo ascendente, ou lagoas anaeróbicas. Anaeróbias são espaços cavados, piscinas cavadas no chão, onde você deposita o resíduo, cobre com uma lona, tá? E esse resíduo vai sendo digerido ao longo do tempo e gerando o biogás, que é basicamente gás metano enchendo a lona. E aí ele pode ser coletado por uma tubulação. E aí esse biogás tem que ser tratado. E a tecnologia de tratamento do biogás é basicamente a tecnologia de tratamento de gás natural. É a mesma coisa, você tem que remover a umidade, você tem que remover CO2, H2S, tá? E aí você vai ter o gás seco e tratado. Certo? Essas são as meninas que estão estudando as diferentes possibilidades de tratamento do biogás, e no caso delas, a gente está estudando a geração de biogás a partir da vinhaça, que é o resíduo da produção de etanol. Tá? E aí esse biogás pode ser gerado, queimado na própria usina de etanol, como energia. Tá?
E uma coisa que está crescendo muito no Brasil é a produção de biogás a partir de aterros sanitários. Está crescendo muito. Ano passado era uma coisa de cada mês eu vinha notícia diferente de uma nova usina sendo instalada. Aqui em Niterói, vai ser instalada uma usina, no Morro do Céu, tá? Para produção de biogás para energia elétrica. Temos uma usina grande em Seropédica, que gera biogás para alimentar a frota de caminhões que atuam nos aterros sanitários, e o biogás pode ser vendido também para os postos de combustíveis da região metropolitana do Rio. É metano, ele pode ser misturado diretamente no gás natural, não tem problema nenhum, tá? Então você capta o metano que é gerado naturalmente nas camadas de lixo dos aterros, tá? Converte ele em biogás, o processo que eu mostrei para, aliás, desculpa, é metano, já sai, você faz o tratamento, remove as impurezas e ele pode ser usado para geração de energia elétrica ou alimentar veículos, tá? Então temos em Nova Iguaçu inaugurou uma também enorme, que é uma das maiores do Brasil, tá? Essas usinas de biogás em aterros sanitários estão crescendo muito no Brasil, estão surgindo em todos os lugares. Outro biocombustível importante, o bioquerosene. O querosene é um hidrocarboneto, certo? CC11 até C16, isso varia dependendo da referência. Naturalmente, ele vem do refino do petróleo. Ele pode ser usado, ele convencionalmente era usado para iluminação, ele também é um solvente, mas ele é principalmente nosso interesse aqui, combustível de aviação. Por que que o querosene é usado como combustível de aviação? Não sei se vocês já se perguntaram. Porque em relação ao diesel, ele tem um menor ponto de congelamento e um maior ponto de fulgor. Ou seja, nas temperaturas baixíssimas em que o avião voa, o diesel poderia congelar, né, solidificar. O querosene não congela. E por ter um maior ponto de fulgor, ele cria chama, né? Uma temperatura mais alta, então ele é mais seguro que o diesel. E questão de segurança é tudo para a aviação. Então, por isso que o querosene é usado como combustível de aviação. E como é que a gente converte esse querosene em bioquerosene? É só não fazer ele mais do petróleo, é usar biomassa, e aqui estamos falando de biomassa oleaginosa, tá? Para gerar esses compostos. Ainda não há muitos dados de mercado consolidados para bioquerosene, é uma coisa que está sendo estudada e crescendo no mundo inteiro, mas testes estão sendo feitos em misturas com combustível tradicional, no Brasil e no mundo. As empresas aéreas estão pressionadas a reduzir as emissões por causa do Acordo de Paris, e hoje no Brasil, a ANP promove consultas públicas, tá, e discute-se a implementação de um marco regulatório, a exemplo do que se tem para o etanol, para o biodiesel, tá, para o bioquerosene de aviação. Certo? Como é que se produz bioquerosene? Esse é o fluxograma padrão. Basicamente, você faz a biomassa, e você hidrogeniza a biomassa. Então, você faz reagir o óleo com o hidrogênio, tá? E depois faz separações. E são operações que a gente já está acostumado, que constam nas refinarias tradicionais. Tá certo? E o bioquerosene vai ser obtido ali no final, tá? Esse hidrogênio que é usado na produção de bioquerosene, ele pode ser verde ou não. O hidrogênio é um combustível, né? Pode ser um biocombustível. Convencionalmente, o hidrogênio vem da produção de gás natural e de petróleo. Ele é gerado nas refinarias, tá? Principalmente nas operações de reforma catalítica, tá certo? Ele é usado na própria refinaria, mas ele também encontra amplo uso industrial, por exemplo, na produção de amônia, na produção de margarinas, tá, na indústria de alimentos, e também pode ser usado como combustível. A UFRJ testou alguns anos atrás ônibus movidos a hidrogênio, tá? Como é que o hidrogênio é usado como combustível? Ele é queimado? Não, porque isso seria muito perigoso. Ele alimenta células a combustível, células combustível. Como é que funciona? Você reage o hidrogênio com o oxigênio do ar, tá? O oxigênio para reagir com o hidrogênio libera elétrons, você capta esses elétrons e gera corrente elétrica. Tá? E aí você alimenta um motor elétrico, tá certo? E sai água. Então, esse ônibus movido a hidrogênio, você está vazando água do ônibus, que é inócuo, né? E você tem um grande motor elétrico ali para ser usado. Isso é até assim que se usa hidrogênio como combustível. Quando se fala em hidrogênio verde, normalmente se fala de eletrólise, tá? O hidrogênio produzido a partir de eletrólise. Só que esse é um processo ainda muito caro.
que está crescendo muito, inclusive a indústria de petróleo está investindo muito nisso. Você tem empresas de petróleo grandes no mundo inteiro investindo muito na produção de hidrogênio, tá? Mas tem uma demanda energética muito grande, tá certo? E um custo muito alto. E você pode produzir hidrogênio também a partir de biomassa, tá? Como eu falei, o hidrogênio alimenta as células a combustíveis, tá? Então você teria carros elétricos movidos a hidrogênio. Só que ao invés de ligar o carro na tomada, né, como a gente está acostumado a ver, você teria tanques de hidrogênio dentro do carro, tá? Tem um risco associado, tem muita tecnologia a se desenvolver, porque você tem que ter meios de armazenar esse hidrogênio, né, em maiores quantidades. Você pode pensar em meios porosos para conseguir captar mais hidrogênio, tá? Sem usar altas pressões. Tá certo? Mas essa é a ideia. Agora, como é que se produz hidrogênio a partir de biomassa? Você pode fazer isso via gaseificação. O que é gaseificação? É uma queima controlada, tá? Você não simplesmente coloca ar ali, calor e queima a biomassa, tá? Você dosa a quantidade de calor com um outro agente gaseificante, em geral, vapor d'água, tá? Controla a quantidade de ar, né, a estequiometria dessa reação. E aí você faz uma queima incompleta, tá? Que vai ter como produtos monóxido de carbono, água principalmente, e menores quantidades de CO2, hidrogênio e metano. E aí você pode fazer uma. Ah, essa reação geralmente é feita em leito fluidizado, tá? E aí você pode submeter esse produto reacional a uma reação de deslocamento gás-água, que em inglês é water gas shift, tá certo? Para consumir o monóxido de carbono e a água e gerar hidrogênio e CO2. Tá? E aí você, dosando a extensão dessa reação, você regula a quantidade de hidrogênio. Se você quiser hidrogênio mesmo, você maximiza a geração de hidrogênio. Tá? Se você quiser uma mistura de hidrogênio e monóxido de carbono, você controla a extensão da reação. Você pode tirar o hidrogênio via tratamento, remove, absorve o CO2 e os demais contaminantes, você tem o hidrogênio que pode ser usado como combustível na indústria química, ou você pode tirar essa mistura de hidrogênio e monóxido de carbono, que é o que a gente chama de gás de síntese, e alimentar numa série de reações tipo Fischer-Tropsch para gerar uma grande variedade de produtos, inclusive combustíveis. Em tese, com hidrogênio e monóxido de carbono, você pode construir qualquer molécula orgânica. Claro que isso tem um custo, né? E é maior o custo quanto mais complexa, quanto maior for a molécula, tá? E aí você pode gerar diversos produtos. Por exemplo, o Caio e o Marcos estudaram a gaseificação para produzir de forma integrada metanol, ácido acético, são dois compostos químicos de base, né? Muito, muito importantes. O metanol, inclusive, é um combustível, e o DME, tá? De forma integrada, tá certo? Ou seja, você pode estar gerando o hidrogênio para fazer a produção de bioquerosene. Em paralelo, você pode gerar a produção de diferentes compostos e agregar valor ao seu processo. Tá certo? Esse trabalho dele está sendo atualmente está sendo publicado agora na Chemical Engineering Journal. Ou você pode, por exemplo, pegar o hidrogênio e fazer ele reagir com o maior subproduto da indústria do biodiesel, que é o glicerol. Nesse caso, o Roberto estudou a reação do hidrogênio com glicerol gerando o propileno glicol, tá? E a gente publicou um artigo recentemente na Renewable Energy com esse processo, mostrando que você pode, se é vantajoso ou não, usar o hidrogênio de fonte de biomassa ou o hidrogênio convencional, né? E como varia o preço de equilíbrio do processo a depender da fonte de hidrogênio que você usa. Você pode fazer um propileno glicol 100% verde, parcialmente verde, tá? Dependendo da fonte de hidrogênio que você usa. E por fim, o último biocombustível que eu queria apresentar para vocês é o chamado diesel verde, que é a grande ameaça à indústria de biodiesel hoje no país. O nome técnico dele é HVO, em inglês, né? Óleo vegetal hidrogenado. Então ele é bem elucidativo. O que que você faz? Você pega um óleo vegetal e hidrogeniza. Esse hidrogênio pode ser de origem renovável ou não, tá? E o produto dessa reação é um hidrocarboneto de C11 a C20, que é o que a gente chama de diesel. Diesel verde é diesel, tá? Só que gerado uma fonte renovável, tá certo?
É diferente do biodiesel, porque eu mostrei para vocês que o biodiesel é um éster, tá? O biodiesel tem aqueles oxigênios ali que trazem um caráter polar. Então, diferente do biodiesel, quais são as vantagens do diesel verde? Primeiro, apesar do biodiesel melhorar as emissões de diversas substâncias, ele piora as emissões de NOx devido ao caráter mais oxidativo dele, tá? Isso não acontece com o diesel verde, que é diesel. E por ser diesel, ele é o chamado combustível drop-in, ou seja, você pode misturar ele em qualquer quantidade com o diesel, porque é diesel, não tem diferença nenhuma, tá? Então, o diesel verde, junto com o bioquerosene, é o que estão sendo chamados de biocombustíveis avançados, tá? Porque eles são iguais aos combustíveis convencionais, só que muda a origem. A origem passa a ser renovável. E como é que é o processo de produção do diesel verde? Ele é igual ao processo de produção de bioquerosene. Na verdade, é o mesmo processo. Só que lá no final, eu não sei se vocês repararam, você pode recuperar o bioquerosene e o diesel verde. E dosando a hidrogenação, tá, nas etapas de reação desse processo, você pode favorecer a produção de um ou de outro. Tá? Então, temos alunos nesse momento estudando aí como priorizar o bioquerosene e o diesel verde. E uma coisa que é importante falar, como eu mencionei, são operações típicas de refinarias de petróleo. O hidrogênio é gerado na refinaria de petróleo. Então, muito se estuda hoje o aspecto da cogeração. Tá? A Petrobras estuda isso já há alguns anos, ela tem desenvolvido o H-Bio, né? E qual é a ideia? É você gerar o diesel verde dentro da refinaria de petróleo. Você pode misturar o seu óleo vegetal ao gasóleo. Tá? E gerar o diesel verde com um blend aí de óleo vegetal e gasóleo, tá certo? É o que a Petrobras chama de H-Bio e é o que tem sido feito também em muitos outros lugares do mundo, tá? Então você aproveitar a estrutura já existente de uma refinaria de petróleo para gerar o seu diesel verde. Ontem a ANP aprovou as especificações do diesel verde no Brasil, tá? Então é um tema bastante em voga. Ontem, dia 13. Outra coisa que é importante falar é a pirólise, está muito em alta. O que é a pirólise? É você submeter a sua matéria-prima, no nosso caso a biomassa, a aquecimento na ausência do comburente. Então você não vai adicionar oxigênio, ela não vai adicionar ar, vai submeter a biomassa a calor. Isso vai fazer a biomassa se dividir em diferentes produtos. O primeiro deles é o carvão, que a gente chama de biochar, né? É um carvão vegetal. Tá? Que é combustível. Depois você faz uma condensação e separa um gás, basicamente metano, que é combustível, e um líquido. Esse líquido ele tem o nome de bioóleo. O bioóleo ele é uma mistura bastante complexa de diversas matérias, moléculas orgânicas. Ele pode ser misturado em combustíveis, mas ele não custa. Ele até pode, mas não é natural que ele seja usado sozinho como combustível. Por quê? Porque ele é pouco volátil, muito viscoso e corrosivo, tá? Então, a ideia é usar o bioóleo para combustível? Pode até ser, mas o melhor dos mundos é você extrair valor do bioóleo. O bioóleo, através de processos de separação, você pode tirar diversos produtos, como flavorizantes, agroquímicos, fertilizantes, resinas, asfaltos, fluidos de aquecimento, certo? E o legal da pirólise é que a pirólise pode ser feita com matéria-prima residual. Por exemplo, o Fábio estudou a geração de uma planta multi, né, uma planta multiprocesso, né, multipropósito, que utilizaria resíduos da produção de café, cana e milho. Tá? Então você pega o bagaço da cana, a casca do milho e a casca do café, na verdade, a palha do milho e a casca do café, tá certo? E você usa num reator de pirólise. Tá? Separa os sólidos com um ciclone, tá? Usa o condensador, extrai o bioóleo, tá? Dosando a velocidade de pirólise, você pode maximizar a produção de carvão ou a produção de gás, bioóleo, tá? Então você dosa a velocidade de pirólise para isso. E o Fábio mostrou, o trabalho ficou bem legal, que a gente seria viável a produção multipropósito, né, de uma planta de pirólise. Te mostrou, inclusive, onde ela poderia ser instalada no Brasil. Né, para que ela se tornasse viável, tá? E como se daria a produção, a depender da safra, né, de cana, café, milho ao longo do ano.
Ficou um trabalho bem legal, a gente está publicando ele agora também, tá? E o legal daqui é o seguinte: você pode associar então uma usina de pirólise, que é simplesinha, tá vendo? Um reator, um ciclone, um condensador, a qualquer outra produção de biocombustível, para trabalhar com matéria-prima residual, tá? E aí você começa a trabalhar, gerar diferentes produtos via pirólise e via gaseificação, junto com a produção dos biocombustíveis, trabalhando o contexto de biorrefinaria. Tá? E aí, biorrefinaria é tema para outras palestras. É isso, gente. Muito obrigada, professor. Foi muito boa a palestra. A gente aprendeu muito, com certeza. E já tem um monte de pergunta aqui no chat. Opa! Só dar alguns avisos, só para lembrar que o link do formulário já está no chat que eu enviei, é só vocês preencherem. Lembrando também que o PET está com processo seletivo aberto, então se vocês quiserem participar, é muito bom, é um aprendizado muito bom participar do PET, então participem do nosso processo seletivo. E agora vamos para as perguntas. A Beatriz perguntou: professor, qual energia renovável deve receber mais investimento nacional nos próximos anos e em termos mundiais? Bom, vamos lá. Energia renovável, aí a gente está estendendo a solar e eólica, né? E de fato, solar e eólica recebem bastante investimento. Por que que é importante pensar em biocombustíveis além de energia solar e eólica, que são 100% limpas e a solar, inclusive, não polui visualmente, né? Enfim, tem suas questões, mas são mais limpas. Mas por que que é importante pensar em biocombustíveis? Porque petróleo não é só energia, né? Petróleo também é matéria. E a gente precisa gerar os produtos, né? Alimentar uma indústria, alimentar o consumo, né? Então, por isso você pensa em biocombustíveis. Entre os biocombustíveis, o que vai receber mais atenção nos próximos anos é o diesel verde, tá? Sem dúvida nenhuma. Tá? Diesel verde e bioquerosene, porque, como eu mostrei, a produção deles está associada. Tá? E por que isso? Porque ele tem vantagens significativas em relação ao biodiesel. Inclusive, a gente está para implementar o PROCONVE 8, né? A oitava etapa do PROCONVE, que é o programa que regula as emissões de combustíveis em veículos automotores no Brasil, para igualar a fase Euro 6, que é o que vigora na Europa hoje. O aumento da mistura de biodiesel traz questões em relação ao limite de emissão de NOx. Então, esse problema não haveria com o diesel verde, por exemplo. Tá? Então, há um lobby para se promover o diesel verde no governo, há um lobby do outro lado da indústria do biodiesel, que está perdendo espaço politicamente, tá? Então você tem aí uma briga política séria. Como mostrei, ainda tem muito o que fazer com biodiesel. Biodiesel é uma realidade, dá para melhorar, dá para tirar muito valor, né? Mas o que a gente vai ver mais investimento a curto prazo é diesel verde e o bioquerosene que está associado. Próxima pergunta. O consumo da madeira não seria muito maior comparado ao tempo de crescimento de uma árvore? Perfeito, exatamente. A madeira você consome imediatamente, né? Corta, transporta e queima, né? Ou processa. A árvore a gente sabe que demora mais para se recuperar, e por isso que se prioriza determinados tipos de árvore. O eucalipto, por exemplo, né? Porque são árvores que têm um crescimento mais rápido, né? Também por isso. Sim, e aí pensando, se for comparar com outras matérias-primas, né? O tempo para a matéria-prima crescer, né, e poder ser colhida, né, processada, é muito maior no caso da madeira. Por isso que você tem que ter uma gestão super eficiente de uma política de reflorestamento, tá? Trabalhar bem essas áreas. Funciona, mesmo porque a gente usa madeira para outras coisas, por exemplo, produção de papel e celulose, mas para geração de energia, eu não vejo como atividade última, assim, eu acho que outras fontes de energia vão surgir e aí a madeira vai perder espaço naturalmente, tá? Para geração de energia, tá certo? Mas tem muito trabalho ainda para ser feito para aumentar a eficiência energética, por exemplo, na indústria de papel e celulose, como eu mencionei.